Mas que dia emocionante para todos vocês! Oh, é mesmo ela? Eu sou a primeira emoji! Esta é a sorridente. Não há nada como fazerem-nos um scan pela primeira vez. Vocês vão adorar. Acreditem. É mais do que uma cara linda. Nunca mais volta a cometer um erro no cubo. Oh, nós sabemos que não vais, Jean. Nós sabemos que não vais. Da primeira vez que disseste isso, parecia sincero, mas depois repetiste e... Então foi assustador. Ok, gostei da conversa. Emoji, o filme.